charge. Essa flor que brotou no meu jardim, você é o perfume das flores sobre mim. Tu és o sangue que circula dentro de satisfatória.
quantos você já viu à procura de alguém? Thank you.
pois são os olhos os guardiões do coração. Clara esperança é seguir dando conforto e amizade ao que os olhos tornam bem-vindo ao coração, ao que os olhos investigam ao coração, pois amor de Deus aos homens.
fazei bem aos que te odeiam. E orai pelos que vos perseguem. Sede perfeitos, assim como é perfeito vosso Pai. Ó Pai Celeste, ó Jesus, ó Espírito Santo, ó meu Jesus, em tua face, em tua capa, em tua túnica, em tu pedes amor. Thank you.
consolo. Assim você.
você não vai ter o que temer. Família, somos nós.
I'm not the scoreboard.